Oi, gente! Tudo bom com vocês? Então, beleza? O vídeo de hoje, como vocês já viram no título, é pra falar o quê? Sobre a minha rede social favorita, que é o Instagram. Então, se você não me segue lá, já aproveita e segue aqui, que é o @arianefreitas, que eu estou sempre por lá, papeando com vocês, respondo todo mundo lá. A gente fica bem juntinho lá no Insta, então segue lá que tem fotinhas bacanas lá pra vocês. E hoje eu vou falar o quê? Sobre shadowban, que é o quê? Quando você posta uma foto e ela praticamente não vai pra ninguém, entendeu? Você coloca as hashtags. E ela acaba não indo parar nas hashtags. Aconteceu isso comigo, gente. Eu editei uma foto tão bonitinha. Agora eu aprendi a editar melhor. Fui lá toda empolgada. Falei, pá, vou colocar a foto. E vou causar, vou ganhar todas as curtidas. Aí aconteceu, eu coloquei a foto. Geralmente na hora que eu coloco a foto assim, eu ganho umas 10 curtidas já assim. Pá, na hora, no mesmo minuto. Só que eu, dessa vez eu coloquei a foto. Ganhei duas curtidas só em meia hora. Foi uma minha mesmo e uma da minha esposa. Depois eu ganhei mais umas duas, que são de pessoas assim que me conhecem, que me seguem, entendeu? Aí que eu percebi o quê? Fui entrar nas hashtags que eu coloquei, minha foto não tava aparecendo em nenhuma das hashtags, eu já fiquei louca. Já peguei, tirei a foto e fui procurar saber o que que era e é o quê? O tal do shadowban. Que é quando você põe a hashtag tipo que foi banida pelo Instagram. No meu caso eu tinha colocado aquelas like, meio like, follow, essas coisas assim básicas. E essas hashtags são banidas do Instagram. Por algum motivo, o Instagram baniu elas. Então, quando você coloca uma hashtag no seu Instagram que já tá banida, mesmo sendo uma hashtag, a sua foto não aparece nas outras hashtags também, não. Entendeu? Não vai aparecer praticamente pra ninguém, só pra quem te segue mesmo. E vai diminuir. Então, como é que você vai fazer pra sair disso? Gente, eu fiquei louca. Tinha gente que falou que demorava 1 mês, 3 meses pra sair. E não, o que que eu fiz? Eu apaguei a hashtag das minhas duas fileiras de baixo. E na hora que eu fui postar a foto de novo, eu postei uma outra foto pra testar primeiro, né? Postei uma outra foto sem ser a que eu ia postar. Sem as hashtags que estavam banidas. Eu fui em uma por uma pra ver qual que tava banida, né? Tirei as que estavam banidas. Que na verdade era mais de uma, eram as três que estavam banidas do Insta. E a foto foi, começou a interação, eu fui e coloquei a foto que eu queria. E deu tudo certinho, consegui sair de shadowban no mesmo dia, gente. Então é isso. Se acontecer com vocês, o que vocês fazem? Vai no hashtag uma por uma em todas as hashtags que você colocou na sua foto. E as que tiver banidas, geralmente as que estão banidas, gente, aparecem só as principais publicações. Ou embaixo não carrega, ou parece que algumas publicações não estão aparecendo, que tem conteúdos que violam a comunidade. Eu vou deixar um print aqui do lado para vocês verem como que aparece. Então, você vai tirando a sua foto e depois posta de novo, que dá tudo certinho. Então, gente, a dica de hoje foi essa, foi bem rápido, eu queria ajudar também, porque, gente, é a minha rede social favorita, eu fiquei desesperada na hora que aconteceu comigo. Eu espero ajudar vocês, caso aconteça com vocês, compartilhe aí com suas amigas, e desculpa a minha vozinha, porque eu tô gripada, então minha voz tá assim, meio cagada, e a cara também, então não leve a mal, mas eu não queria deixar vocês sem vídeos. Aproveito e passo lá no canal do Geek, também tem vídeo novo lá, e amanhã meio-dia estou aqui de volta esperando por vocês. Beijo, meus amores. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau.